Então, pessoal, o que que vocês estão achando da festa? Tô gostando. Muito cara, muito. Conheci uma gatinha, você nem imagina. Então, Morte, você não tem ideia de como a minha gata é linda, toda elegante, maquiada. Tô loucão por ela. Dia de sorte pra todos, porque eu também conheci uma maravilhosa. E você, Morte, o que conheceu? Eu conheci a mulher mais linda que podia ter nessa terra. Não tem outra mais bonita do que a minha Samara. A Samara é linda, é a minha metade. Ai, tô apaixonado. Parece que tá todo mundo muito apaixonado. Até o Fantasminha aqui, né, Fantasminha? Eu estou apaixonado. Mas é por mim mesmo, não gosto de ninguém. Vocês ficam aí perdendo tempo com essas mulheres, só dão problema. Eu prefiro ficar sozinho. Não gosto disso. Tá bom, se você quer assim. Enquanto isso, nós estamos apaixonados e vamos aproveitar a festa, não é, rapazes? Sem dúvida. Vou curtir com a minha gatinha a noite toda, vou dançar mais. Eu vou ir atrás dela agora, cara. Tchau pra vocês. Olha, eu vou seguir o exemplo dele e também vou embora. Com licença. Caneta azul. Drácula, você acredita? Eu não acredito que ela tá fazendo isso. É uma... Ai, nem vou falar. Calma, bruxa malvada. Não pense assim. Você tem que sossegar. Eu sossegar? Você vai ver o que eu vou fazer com ela. Vou pedir a Samara pra telefonar pra ela. Você vai ver. Mas se você quiser, eu posso aparecer no quarto dela. Não, deixa, Anabelle. Muito obrigada. A Samara vai resolver meu problema. Vamos divertir. Ai, é você, Samara. Eu sabia. Eu já tava imaginando que era você. Sou eu mesmo, por quê? Eu não gosto de você, Samara. Eu sei muito bem que foi você que me telefonou e me falou daqueles 7 dias, tá? Fui eu mesmo. Eu não gosto de você. É, querida, mas eu continuo viva. E você fez o seu feitiço do telefone à toa, tá bom? Você vai ver. Eu ainda vou te ligar de novo. Ah, vai ligar? Pode ligar, minha querida. Pode ligar. Quando eu estiver sentadinha na minha cadeira de balanço, eu atendo você, tá, amor? Pode ligar porque eu não morro. Ah, isso é o que vamos ver. Vamos, querida. Aceita que dói menos, ok? E dá licença. Horrorosa. Samara, querida, quero te pedir um favor, amiga. Mas é um favor muito sério. Pode falar, bruxa malvada. É o seguinte, sabe muito bem que a prima Eliette tá dando de cima do Drácula. E eu gosto do Drácula, você sabe disso. Então, eu queria que você fizesse um telefonema pra ela, sabe? Quem sabe assim, em 7 dias ela desaparece. Hein, Samara, querida? Hein? Faz isso pra sua amiga, que faz? Não posso, não trouxe meu telefone. Ah, Samara, pelo amor de Deus, quem é que sai sem telefone numa altura dessa do mundo? Todo mundo tem telefone, Samara. Não é possível que você não trouxe o seu. Não trouxe, bruxa malvada. E se você continuar falando comigo assim, você vai ser a próxima a receber o telefonema, entendeu? Claro, claro, amiga. Claro, não tem problema. Se você não trouxe, não tem problema, tá bom? Vai se divertir, tá? Fecha. Ô Samara. Por que você me trai? Ah, Samara. Eu sabia que essa música me dizia alguma coisa, mas eu não imaginava que eu ia encontrar o amor da minha vida com esse nome.
Ai, tô tão feliz. Eu também estou feliz. Então, querida, quer dançar mais um pouco? Não, eu quero ir embora. Essa festa tá muito chata. A bruxa malvada já me aborreceu. Eu quero voltar pro meu poço. Quero ir embora agora. Tá bom, minha querida. Se você quiser, eu te dou uma carona. Quer? Quero sim. Então vamos embora. Vamos. Bruxa malvada, nós já vamos embora. Ai, por que, querida? A festa tá tão boa. Não vai embora não, fica mais um pouco. Não, já está na hora. Quero voltar pro meu poço. A morte vai me dar carona até lá. Vou aproveitar. Muito obrigada pelo convite, bruxa malvada. Eu gostei de tudo, principalmente de encontrar esta coisa linda. Eu não poderia nunca imaginar que encontrasse esta preciosidade aqui na sua festa. Muito obrigado por este presente, bruxa malvada. Ah, disponha, morte, disponha. Olha, quando quiser volta, mas por favor, não vá matar ninguém no caminho, tá? Que hoje é dia de festa, não é dia de trabalhar, é dia de descansar, tá, querida? Nem você, comporta-se. Samara não pode ver uma televisão que quer sair de dentro dela, você sabe disso, né? Leva ela direto pro poço dela então, tá bom? Pra cisterninha dela, deixa ela lá tranquila. Olha, queridos, foi um prazer ter vocês aqui, tá? Beijo pra todos, voltem sempre, tá? Tchau. Povo feio. Vai embora mesmo? Tem que ir embora mesmo, povo horroroso. Esquisito, sujo. Também não queria esse povo na minha festa. Ai, que vida. Até a Samara, que é horrorosa, podre, arrumou um namorado. E eu tô aqui. O Drácula nem olha pra mim. Ai, que vida cruel. Bruxa malvada, eu já tô indo. Ai, meu Deus, pelo amor de Deus, desvira a cabeça, Anabelle, eu não aguento mais isso, desvira a cabeça. Ai, que coisa horrorosa, que mania feia. Ai, desculpa, malvada, é o hábito de ficar com a cabeça assim, credo, você também não compreende nada. Olha, eu já vou embora, tá? Já tô na minha hora, eu vou aproveitar e vou embora. Eu tenho uma casa pra assombrar ainda, não posso ficar me demorando aqui. Ai, querida, não vai, não vai. Sua presença é tão importante aqui na festa, sua beleza, seu bom gosto. Eu tô encantada com a sua maquiagem, tá, Anabelle? Tá linda. Obrigada, obrigada, malvada. Eu tenho mesmo que ir embora, tá? Não se preocupe comigo. Anabelle, quer uma carona até casa, querida? Ai, quero sim, Tutã. Vamos? Assim a gente se conhece mais um pouquinho, né? Então vamos embora. Bruxa malvada, muito obrigado por ter me apresentado a Anabelle. Tô encantada com minha bonequinha de porcelana tão linda. Tô apaixonado, bruxa malvada, graças a você. Ai, querido, disponha. Se precisar de mim, pode contar comigo. Sabe que a Anabelle é minha amiga e eu só quero melhor pra ela, não sabe? Não é, Ana? Então, querido, olha. Obrigado por ter vindo, tá? Volto sempre. Deixa a Anabelle na casa mal-assombrada lá, sã e salva, tá? Dá um beijinho aqui, querido. Volto sempre, vem pra me visitar, tá linda? Não me deixe aqui sozinha, tá bom? Então tchau, tá? Vai, vai sim, vai. Então vamos, Ana. Vamos, querida, vamos. Mais um casal horroroso. Povo feio, povo horroroso. Não sei o que esse povo vê um no outro, credo. Ai, Drácula, a conversa tá muito boa, mas agora eu vou pra casa. Tenho que pegar minha vassoura e ir embora. Você já sabe, né? Daqui a pouco tá muito tarde pra andar por aí sozinha, é perigoso. Minha querida, eu posso deixar você em casa se você me permitir, porque o dia já está amanhecendo e quando o sol nasce eu tenho que estar dentro do meu caixão. Não posso estar na rua, também tenho que ir embora. Você me permite te levar pra casa? Claro, vai ser um prazer, Drácula. Então vamos nos despedir da prima, vamos. Ah, você já foi embora? Ai, Drácula, por quê? Fica mais um pouquinho, fica.
Meliette. Tchau, viu? Drácula, fica mais um pouquinho. A festa tá tão boa. Por favor. Obrigada, minha querida. Mas eu tenho mesmo que ir. Vou aproveitar e deixar sua prima em casa pra ela não andar sozinha por aí estas horas da noite. Ai, Drácula, por que, meu querido? Fica só mais um pouquinho. Muito obrigado, minha querida, mas eu não posso. Eu tenho que ir porque o dia já está amanhecendo e se o sol pousar em mim, você sabe o que eu viro, né? Viro cinzas. Não quero, não devo. Eu preciso mesmo ir embora. Olha, prima malvada, eu tô vendo que você não está gostando da minha presença aqui. Eu não tenho culpa se as coisas aconteceram assim. Você devia aceitar as coisas do jeito que elas são e não ficar tratando as pessoas dessa forma, tá? Eu vou embora, não quero mais falar com você, me senti maltratada a noite inteira e agora eu tô vendo que você tá quase me expulsando. Então, querida, não foi um prazer estar com você, ok? Tá bom? Ah, por mim, minha filha, olha, aceita que dói menos. Quer ir embora? Vai embora. Por mim, nem faz diferença, ó. Tchau e benção. Amanhã faz 2 dias que você foi embora. Então, adeus, tá? Muito obrigada pelo convite, sua mal educada. Tchau. Já vai tarde, horrorosa. Tchau. Boa noite, boa noite, boa noite. Ai, que ódio. Todo mundo namorou, todo mundo arrumou alguém, menos eu. Eu não sei o que aconteceu, eu não fiz nada de errado. Eu não sei como que o Drácula não se rendeu à minha beleza e ficou atrás dessa prima horrorosa. Só porque ela pintou o cabelo de louro, tá se achando agora. Ai, que ódio. Eu não sei o que eu faço. Ai, que ódio. Eu tenho que descontar esse alguém. Eu tenho que descontar este ódio em alguém. Escrava! Vem aqui! Agora! Sim, senhora, o que foi? Vai limpar essa bagunça agora, agora! Eu não quero falar 2 vezes, ou você vai ficar no pau amanhã, tá entendendo? Vai ficar lá fora secando, tostando num pedaço de pau, tá entendido? Tá entendido? Tem que falar de novo! Não, senhora, eu já vou limpar. Idiota! Tá pensando que é gente? Ai, que revolta, meu Deus! Fiz tanta comida, tanta coisa gostosa, olha só. Fiz hambúrguer. Hambúrguer de carne de sapo. Tava tão bom. Tem aqui cocô de sapo ressecado. Tem também um outro cocô de morcego. Esse pessoal nem sabe apreciar uma boa comida. Povo horroroso, povo feio. Ai, que revolta. Nunca mais faço festa na minha vida. Ai, que ódio. Oi, gente, lembra de mim? Eu sou a Jennifer da novelinha Barbie de Favela, a mais linda da novelinha. Olha, é só pra avisar que esse vídeo tem a parte 1, tá? Então você tem que ir lá e assistir a parte 1 primeiro pra entender tudo isso aqui. Eu fiquei muito revoltada com a prima Eliette ter tomado o homem que a bruxa malvada gosta, porque eu sou muito fã da bruxa malvada. Acho que a gente tem muita coisa em comum, mas tudo bem, a vida dá muitas voltas. E a prima Eliette ainda vai ver, a prima malvada vai fazer alguma coisa com ela. Olha aqui na descrição do vídeo que tem a parte 1 para você assistir e aqui no final também vai aparecer a parte 1, tá? Na tela final. Dá um gostei aí no vídeo, se inscreve no canal, tá? Eu não gosto da Flávia, mas mesmo assim vou fazer aqui uma publicidade para ela, tá bom? Eu até gosto da novelinha. Então, pessoal, não deixe de assistir para vocês entenderem, tá bom? Um beijão para vocês. Oi, amiguinhas. Não deixem de assistir os outros capítulos. Eles vão aparecer logo aqui na tela final. Também no canal tem uma playlist com todos os capítulos, ok? E olha, se você gostou da novelinha, deixa aí nos comentários alguma coisa. Não deixe também de se inscrever no canal, clicar no gostei e apertar o sininho para saber as novidades toda vez que eu postar um vídeo novo, ok, amiguinhas? Um beijão para vocês.